É do Flamengo. Uma vez Flamengo. Sempre o Flamengo. Onde é que eu jogo Flamengo, Grêmio? Flamengo sempre eu hei de ser. Puta, tem que fazer o check-in do Inter hoje, cara. Que time do Galo é muito. Mas segunda-feira o jogo é 8 horas, cara. 8 horas. 8 horas.